Quando você escuta a palavra patrimônio, que imagens vêm na sua mente? Quando pesquisamos no dicionário a palavra, os seguintes significados são apresentados: bens materiais de família, herança, conjunto dos bens, direitos e obrigações de uma pessoa ou empresa. No sentido figurado, o que é considerado herança comum, transmitido de uma geração para outra, com valor e importância reconhecidos, que deve ser protegido e preservado. E do sentido antigo, herança paterna. O patrimônio é complexo demais para o seu significado ser resumido em simples verbete de um dicionário. Apesar desses significados não serem utilizados atualmente para conceituarmos o patrimônio cultural, eles já servem para demonstrar o sentido do que entendemos com a palavra, uma herança cultural que nos é passada, resumindo, todos os elementos que são herdados e compõem a nossa identidade cultural são patrimônios. O patrimônio cultural é o que faz o Brasil ser Brasil, é um conjunto de manifestações, realizações e representações de um povo. Ele está presente em todos os lugares e atividades, nas ruas, em nossas casas, em nossas danças e músicas, nas artes, nos museus, escolas, igrejas e praças, nos nossos modos de fazer, criar e trabalhar, nos livros que escrevemos, na poesia que declamamos, nas brincadeiras que realizamos, nos cultos que professamos e na comida que cozinhamos. Ele faz parte do nosso cotidiano, forma as identidades e determina os valores de uma sociedade. É o patrimônio cultural que nos faz ser o que somos. Para entendermos a ideia de patrimônio cultural brasileiro e como se deu a construção de identidade cultural em nosso país, precisamos recuar no tempo. Iniciaremos essa nossa pequena viagem voltando para a segunda metade do século XIX. No século XIX, o recente Império Brasileiro iniciou as primeiras tentativas de construção de uma identidade nacional própria. Essa política de busca por um passado que representasse toda a grandiosidade da elite política, econômica e intelectual foi bem atuante, principalmente no período do Segundo Reinado, com o Imperador Dom Pedro II. A criação de instituições de pesquisa, como o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, o IHGB, foi uma dessas tentativas, pois o apoio dado à elite e principalmente pelo imperador corroborou com a realização de diversas expedições arqueológicas em busca de vestígios monumentais que representassem a grandiosidade da nação brasileira, em sobreposição à história e cultura dos outros grupos sociais que compunham a sociedade da época. Nas primeiras duas décadas do século XX, o Brasil observou uma grande efervescência em várias artes, praticadas, na maioria, por um grupo de artistas paulistas e cariocas com contatos culturais na Europa e nos Estados Unidos. Essas inovações já revelam influências das correntes de vanguarda, que vão culminar na Semana de Arte Moderna de 1922. A Semana de 22 é o início de um período cultural novo, na luta pela construção do que pretendiam ser uma cultura brasileira. Artistas e intelectuais brasileiros percorreram o interior do Brasil, buscando inspiração em nosso folclore. Esses intelectuais, membros do movimento modernista brasileiro, o Grupo dos Cinco, integrado pelas pintoras Tarsila do Amaral e Anita Malfatti, e pelos escritores Mário de Andrade, Oswald de Andrade e Menotti Del Picchia, lideraram o movimento que contou com a participação de dezenas de intelectuais e artistas, como Manuel Bandeira, de Cavalcante, Graça Aranha, Guilherme de Almeida, entre muitos outros, que acabaram fazendo um inventário da cultura popular brasileira. A intenção dos intelectuais modernistas era a reformulação cultural do Brasil, afastando-se da europeização nas artes e nos costumes, dando maior ênfase à brasilidade através da manifestação do próprio povo brasileiro, sem importação de hábitos de países estrangeiros. A burguesia industrial era agora quem definia os novos rumos econômicos do país, terminara o poder político do café,
a arte e a cultura em geral não ficaram à margem desse novo ideal burguês, dessa nova maneira de ver o Brasil ou as coisas do Brasil. As transformações dessa nova sociedade estarão muito presentes na vida e nas obras também de nossos artistas intelectuais. Os fundamentos modernistas da semana de 1922 abriram espaços aos seus seguidores para lutarem pelas transformações sociais. O grande legado da Semana de 22 foi o resgate de um Brasil de feição mestiça e desgarrado dos padrões europeus de então, mais indígena, mais africano, mais caboclo e caipira, iniciando uma nova síntese cultural que procurava abarcar as múltiplas faces da brasilidade e da modernidade. Um modernista teve um grande papel na consolidação de uma política patrimonial do Brasil. Essa pessoa foi Mário de Andrade, que em 1936 foi convidado pelo então ministro da Educação e Saúde, Gustavo Capanema, para redigir o anteprojeto de criação do futuro SPHAN, o Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, criado um ano depois, tendo como primeiro diretor Rodrigo Melo Franco de Andrade. No Brasil, durante o período conhecido como Estado Novo, com a criação do SPHAN em 1937, que foi regulamentado pelo Decreto-Lei nº 25, publicado no mesmo ano, vemos a reconstrução de um passado nacional ainda muito elitista, apesar dos esforços de Mário de Andrade, com a finalidade de agarrear, né, um prestígio, a modernidade e a identidade da nação. As ações desse órgão, depois chamado de Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IPHAN, fizeram com que o tombamento fosse transformado em sinônimo de preservação. Esse instrumento, cujo principal efeito incide na conservação dos bens materiais, consolidou-se como uma forma mais antiga de preservação na política brasileira patrimonial. No entanto, vale ressaltar que as preocupações para com o patrimônio já estavam expostas no texto constitucional de 16 de julho de 1934. O artigo 148, capítulo 3, da Educação e Cultura afirma: cabe à União, aos estados e aos municípios favorecer e animar o desenvolvimento das ciências, das artes, das letras e da cultura em geral, proteger os objetos de interesse histórico e o patrimônio artístico do país, bem como prestar assistência ao trabalhador intelectual. Contudo, no Brasil, quase sempre que está legalmente estipulado, não tem o seu cumprimento garantido. A responsabilidade do poder público quanto à importância dos bens culturais e históricos fica bem evidente quando lemos a Constituição de 1937. Imposta por Getúlio Vargas com a implantação do Estado Novo. Em seu artigo 134, está escrito: os monumentos históricos, artísticos e naturais, assim como as paisagens ou os locais particularmente dotados pela natureza, gozam de proteção e dos cuidados especiais da União, dos estados e dos municípios. Os atentados contra eles cometidos serão equiparados aos cometidos contra o patrimônio nacional. Mas foi somente com a promulgação do Decreto-Lei nº 25 de 1937 que uma política nacional de proteção foi instituída, através da prática de tombamento. Deste modo, a referida lei criou os livros de tombo para o patrimônio, sendo eles o Livro do Tombo Arqueológico, Etnográfico e Paisagístico, das coisas pertencentes às categorias de arte arqueológica, etnográfica, ameríndia e popular, o Livro do Tombo Histórico, das coisas de interesse histórico e as obras de arte histórica, o Livro do Tombo das Belas Artes, as coisas de arte erudita nacional ou estrangeira, e o Livro de Tombo de Artes Aplicadas, referente às obras que se incluem nas categorias de artes aplicadas nacionais ou estrangeiras. A gestão do patrimônio brasileiro é resultado de uma política nacionalista de Getúlio Vargas, que aplicou tombamentos a diversos monumentos. Entre esses, os de pedra e cal, que são representações de um passado elitista e colonial. Uma forma de usar a cultura material como materialização da identidade nacional que legitimava o poder da elite econômica e intelectual.
Entretanto, o que se percebe é que os monumentos que foram e que são preservados são apenas aqueles inseridos em meios urbanos, e mesmo assim apenas alguns. E os isolados nas zonas rurais são esquecidos, deteriorando-se com o passar do tempo. O patrimônio arqueológico subaquático nem sequer foi cogitado dentro dessas discussões políticas patrimoniais, pois sua preservação vai de encontro a todo o lobby político dos pequenos grupos que estão no poder. Os esforços em pensar a preservação de aspectos e materiais da nossa cultura foi impulsionada pelos modernistas da Semana de 22 e ganhou forma no anteprojeto de criação do SFAM escrito por Mário de Andrade. No entanto, somente muito recentemente uma política nacional de preservação foi instituída. A Constituição Federal de 1988 vem ser uma primeira referência de oficialização dessa Política Nacional de Preservação do Patrimônio Imaterial Brasileiro, quando estabelece no seu artigo 216 que constituem o patrimônio brasileiro os bens de natureza material e imaterial tomados individualmente ou em conjunto, portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira, nos quais se incluem as formas de expressão, os modos de criar, fazer e viver, as criações científicas, artísticas e tecnológicas, as obras, objetos, documentos, edificações e demais espaços destinados às manifestações artísticos culturais, os conjuntos urbanos e sítios de valor histórico, paisagístico, artístico, arqueológico, paleontológico, ecológico e científico. E ainda o poder público, com a colaboração da comunidade, deve promover e proteger o patrimônio cultural brasileiro por meio de inventários, registros, vigilância, tombamento e desapropriação e de outras formas de acautelamento e preservação. No entanto, somente no ano de 2000 a proteção dessa categoria patrimonial será instituída por lei, com o Decreto 3.551 de 2000. Assim, os bens culturais e materiais passam a ser escritos em um ou mais dos livros que eu vou falar a seguir. Livro de Registros dos Saberes, para inscrição de conhecimento e modos de fazer enraizados no cotidiano das comunidades. O Livro dos Registros das Celebrações, para rituais e festas que marcam a vivência coletiva do trabalho, da religiosidade, do entretenimento e de outras práticas da vida social. O Livro do Registro das Formas de Expressão, para as manifestações literárias, musicais, plásticas, cênicas e lúdicas, produzidos por coletividades ou que tenham uma transmissão geracional de seus saberes e práticas. O Livro de Registro dos Lugares, destinado à inscrição de espaços representativos de identidades, como mercados, feiras, praças e santuários, onde se concentram e reproduzem práticas culturais coletivas. O bem cultural inscrito em um ou mais livros de registro, né, recebe o título de Patrimônio Cultural do Brasil e, após esse reconhecimento, passa a ser denominado como um bem cultural registrado. A salvaguarda do bem registrado deve ser compreendida como um processo no qual os detentores estarão mobilizados com o IFAM e parceiros para identificar com maior profundidade a situação no qual o bem cultural se encontra. Ou seja, reconhecer eventuais problemas que enfrentam para a continuidade da prática, definir aspectos da produção que precisam ser mais valorizados, refletir sobre os meios possíveis para resolver tais questões, planejar estratégias de execução, identificar e compreender instituições parceiras das três esferas da gestão pública que desenvolvam políticas afins ao objeto de salvaguarda, conforme o Pacto Federativo e, por fim, participar e acompanhar a execução de ações planejadas. Ao tratarmos da cultura material, estamos lidando com os bens culturais palpáveis, patrimônios que podem ser móveis e imóveis. Elementos que são identificados como algo de relevância para a cultura de uma sociedade, onde os bens móveis podem ser transportados e reúnem acervos e coleções arqueológicas e etnográficas, e os bens imóveis são estruturas fixas e representam centros históricos, estruturas arqueológicas, entre outras. Já a cultura imaterial é tudo aquilo que faz parte da sociedade, porém não é palpável, não é concreto, mesmo que esses conhecimentos de alguma maneira resultem em bens culturais materiais. Podemos caracterizar como cultura imaterial
desde modos de fazer até festas populares, festas religiosas, assim como crenças e lendas regionais. Quando pensamos a palavra inventário, quase sempre o que vem em mente é algo ligado ao patrimônio particular, bens deixados por quem já morreu para os seus herdeiros. Quando tratamos dela na visão cultural e patrimonial, ela tem um outro sentido, a de levantamento sistemático de características e particularidades dos bens culturais, visando a sua identificação, conhecimento, documentação, promoção e proteção. Dependendo do tema, da abordagem, dos objetivos que envolvem o desenvolvimento do inventário, podemos classificar e apresentar diferentes métodos de tipologia. São eles os inventários de identificação, nos quais são destinados à produção de registros fotográficos e informações primárias acerca dos bens culturais, tais como a localização, proprietário, época de construção. Os inventários de proteção, nos quais são aqueles cujas pesquisas sistematizam um conjunto de dados que podem auxiliar tecnicamente a tomada de decisões sobre a proteção dos bens. Os inventários científicos, nos quais tem como objetivo fazer o levantamento e as pesquisas necessárias para se ter o conhecimento sobre a identificação, valores, histórias dos bens preservados. E os inventários participativos, nos quais a produção do conhecimento se dá junto com o diálogo e a participação de uma comunidade, onde eles mesmos indicam e relatam referências culturais que lhes são significativas. A falta de diálogo entre as autoridades e a sociedade civil e a imposição nas escolhas dos patrimônios oficiais gerou uma grande falta de identificação da sociedade, sendo ainda hoje o principal empecilho para a conservação do patrimônio cultural brasileiro. Por isso que é muito importante invertermos a forma de eleição dos patrimônios em nosso país. E os inventários participativos acabam sendo uma ferramenta essencial para dar esse protagonismo à sociedade. Deste modo, fica aqui o nosso questionamento: qual o seu patrimônio? Obrigado mais uma vez por assistir a nossa videoaula e nos vemos no nosso próximo encontro.